como eu posso melhorar esse controle aqui, ó. Ele só funciona de perto, certo? Às vezes nem de perto funciona. Ó. Aumentar aqui o volume, ó. Não sai nada lá, ó. Aí você que quer um controle de longa distância, é a coisa mais fácil que existe. Só mudar aqui a frente, ó. Bota ele pra cá e pegar o outro que eu já fiz. Ó. Isso aqui é de uma lanterna, essa lupa. Peguei de uma lanterna, ó. Certo? Uma lanterna que eu peguei. Aí só colei, ó. Coloquei uma esponjazinha aqui do lado do outro pra ficar um pouquinho distante, pra não ficar muito perto. Quanto mais distante essa lupa fica da outra lupa, maior fica a visão do controle lá, do receptor lá. Aí então eu coloquei essa distância bem aqui. Só uma borrachinha aqui do lado e colei de super bonde. Aí eu posso aumentar aqui de boa, entendeu? Ó. Eu posso ir até pra longe, pra perto. Ó. Ó. Certo?